Se você fez a prova da PM São Paulo 2023, que aconteceu no dia 17 de setembro, não pula esse vídeo. Olá, eu sou o Renato e esse é o vídeo com a correção da prova da PM São Paulo 2023 de matemática. Vamos quebrar tudo, ver como foi essa prova? Vamos lá. Começando aqui com a questão 21. Vem comigo, ó. Família, sempre que você for começar a resolver uma questão, pelo nosso método de ensino, que nós chamamos carinhosamente de método MPP, você deve usar o que nós chamamos de método dos 50, que é a primeira técnica do nosso método. Olha para cá, método dos 50. O que é o método dos 50? É sublinhar para interpretar. Isso que é o método dos 50, que você vai aprender a interpretar, tá? Deixa eu sair, vou deixar a sua tela. Em um bairro, há duas linhas de ônibus que passam por determinado ponto de embarque em intervalos de tempo diferentes. Um ônibus da linha A passa nesse ponto a cada 25 minutos. E um ônibus da linha B a cada 15 minutos. Em um certo dia, às 9 horas e 25 minutos, um ônibus da linha A e um ônibus da linha B passaram ao mesmo tempo por esse ponto. Às 15 horas, ó, após as 15 horas desse dia, um ônibus de cada uma dessas linhas voltou a passar ao mesmo tempo nesse ponto. Opa! Galera, sublinhei. Agora eu vou interpretar, ó. Um a cada 25, outro a cada 15. Deu o horário, próxima vez após as 15. Então, olha só, probleminha de MMC. Todo probleminha que passa a ideia de tanto e tanto tempo, num instante eles estão juntos e pede a próxima vez que vai acontecer é MMC, tá bom? Agora vem comigo. O que a técnica R nos diz? A técnica R é o quê? Primeira técnica é o método 50, onde você aprende a interpretar. Segunda técnica é a técnica R, onde você aprende a resolver as questões mais rápidas usando o nosso método. Técnica R, estudar, revisar e exercitar. Ela diz o quê? A gente calcula o MMC. Literalmente, beleza? Então vamos lá, vamos calcular aqui o MMC desses números. Quais números que eu tenho que calcular o MMC? Deixa eu fazer aqui a minha divisória. Olha para cá, fazer minha divisória. Vou ter que calcular o MMC de 15 e 25, 25 e 15, tá? 25 e 15, MMC de 25 e 15, show de bola? E aí eu vou dividir aqui o MMC por 3, né? Aqui dá 25, repete, aqui dá 5. Agora eu vou fazer por 5, aqui dá 5 e aqui dá 1. Por 5, 1 e 1. Show de bola? Agora o que que eu vou fazer? Eu vou multiplicar. 5 vezes 5, 25, vezes 5, 75. Ou seja, a cada 75 minutos isso acontece. Tá legal? Isso acontece a cada 75 minutos. A cada 75 minutos isso acontece. Galera, 75 minutos representa o quê? Vou até botar aqui. Perdão. 75 minutos é igual a 1 hora e 15 minutos. 75 minutos é igual a 1 hora e 15 minutos. Pessoal, isso aconteceu às 9 horas e 25 minutos a primeira vez. Eu tenho que achar quando vai acontecer de novo depois das 15 horas. Cara, você pode ir achando, somando 1 hora e 15, somando 1 hora e 15, somando 1 hora e 15. Mas olha só, eu estou em 9 horas. Aqui é 15 horas. Para chegar lá, dá para chegar lá mais rápido. Como eu faço para chegar lá mais rápido, Renato? Eu vou chegar lá mais rápido fazendo isso aqui, ó. Vem comigo. Cara, vai ser umas 5 horas, correto? Então eu vou pegar aqui 1 hora. Para eu chegar lá, vai ser mais ou menos umas 6 horas, né? Então eu vou pegar 1 hora e 15 e vou multiplicar cada um deles por. Multiplicar aqui por 4, beleza? Por que por 4? 4 vezes 1, 4. 4 vezes 15, 60. Então, 4 horas e 60 minutos. Isso daí dão 5 horas. Então, eu vou andar 5 horas. Por quê? Cara, de 9 para 15 horas, olha a maldade. De 9 para 15 horas, dá mais ou menos umas 6 horas. Então, eu vou ver se dá para chegar 5 horas para frente. Aí, eu multiplico aqui por 4, tá? Por que por 4? Para eu ir mais rápido. Senão, você vai somando 1 hora e 15 para cada um. 5 horas. Então, o que que eu vou fazer? Eu vou somar 5 horas aqui. Se eu somar 5 horas, 9 mais 5, 14. Então, eu estou em 14 horas e 25 minutos. Beleza? 14 horas e 25 minutos. Agora, eu vou somar mais 1 hora e 15, porque o tempo que acontece é a cada 1 hora e 15. 14 mais 1, 15. 15 horas. 25 mais 15, 15 horas e 40 minutos. Opa! Qual o horário das 15 que vai acontecer? 15 horas e 40 minutos. Gabarito
Letra C, beleza? Ó, por que eu multipliquei por 4 aqui? Cara, do 9 horas até 15 horas, dá mais ou menos umas 6 horas aí, mais ou menos. Então, se eu pegar e multiplicar, por que eu multipliquei por 4? Porque 4 vezes 15 é 60, e 60 é 1 hora. Então, fica 4 horas e 60 minutos, que na real são 5 horas. Então, já vou um pedação para frente, vou andar mais 5 horas, eu vou estar dentro de 1 hora e 15, 1 hora e 15. E aí, eu chego a 14 horas e 25 minutos. Mais 1 hora e 15, 15 horas e 40. Você também poderia ir de 1 hora e 15, 1 hora e 15. Mais 1 hora e 15, mais 1 hora e 15. Vai chegar a 15 horas e 40 e a letra C. Show de bola? Ó, eu tô ficando por aqui nessa correção e o Marcão tá vindo para fazer a 22 aí. Ele tá doido para fazer com vocês e eu volto para fazer a 23. Ele vai fazer as pares e eu as ímpares. Um abraço, te vejo na 23. Família, chegamos com a correção da prova de matemática da PM São Paulo. Próxima questão já tá na tela, mas antes, né, já vamos responder, né, já tô falando aqui pra galera, né, galera já tá mandando aí mensagens aí, né, arrebentamos, né, nesse concurso, mais uma vez, né, firme e forte, galera tá gabaritando, né, falando que tá gabaritando, ou galera falando que errou duas ou três, cara, e fico muito feliz, porque eu tenho aquela sensação de dever cumprido, né, perfeição só Deus, mas eu tenho certeza que cumprimos aí a missão, né, feliz da vida aí, daqui a pouco vamos responder aí a galera lá nas nossas redes sociais, né, tá chegando aí uma avalanche, né, de mensagens, né, gratidão, valeu, então é isso aí, o resultado foi alcançado, né, grupo dos 5%, mais uma vez chegou lá no objetivo, legal, show de bola, né, é aquela sensação, né, de dever cumprido. Agora, vamos lá, sem quiri-quiri, corococó, caneta e papel na mão, vamos lá, vamos dar continuidade aqui à nossa correção. Pegando aqui a caneta, dando um chabunzinho aqui, né? Vamos lá, deixa eu desconectar aqui um pouquinho aqui para ver se volta a bendita caneta. E vamos que vamos. Para cima do inimigo, ó. O inimigo querendo agir aqui, mas vamos lá, é sem cortes. E você já sabe como começa o pagode, né? Sublinhar para interpretar, ó. Método 250 neles, ó. Vamos lá. Em um município de 72.240 habitantes, há um policial para cada 645 habitantes. Se o efetivo policial desse município aumentar em 128, o município passará a ter um policial para cada. Então eu troquei ideia, né? Troquei várias ideias com vocês aí sobre essa expressão para cada. Tá? Sempre que aparecer essa expressão para cada, o que, que eu falei para você em outros carnavais? Falei que isso daí é uma questãozinha que deu a razão, né? É sinônimo que a questão te deu a razão, né? Quando ele fala que há um policial para cada, ó, expressão para cada, ó. Há um policial para cada 645 habitantes, é como se ele falasse que a razão está de 1 para 645. Então é um disfarce. Então aqui é a questão que deu a razão, é um probleminha que deu a razão, um disfarce. Então, sempre que aparecer essa expressão para cada, e eu falei isso nas aulas, né? Para cada é a questão, né, te dando a razão. Probleminha te deu a razão. Então, já identifiquei, né? Já interpretei. Agora, resolver. Técnica R. Vamos lá. Qual é o bizu para resolver esse tipo de questão? Aí o aluno tem que lembrar do mantra. Mantra MPP. Questão que dá a razão, coloca o K, que vem a solução. Questão que dá a razão, coloca o K, que vem a solução. Então, ficou fácil. Então, a razão está de 1 para 645. Então, vai ficar ali, ó. P sobre H é igual a 1 sobre 645. Aí, o que, que o tio Marcão falou para você? Qual é o mantra MPP? Questão que dá a razão, coloca o K, que vem a solução. Então, P vai ser igual a 1K e H vai ser igual
a 645 carros. Só que ele está me dando aqui a quantidade total de habitantes. Então, cuidado, né? O aluno que decora, né, ele vai querer somar isso e igualar aquele valor, né? Só que aqui você já tem o total. O total seria o número de habitantes, que é 645 carros. Então, aqui seria o seguinte, ó, 645 carros é igual a 72.240. K vai ser igual a 72.240 dividido por 645. K vai ser igual a 112. Só que se eu tenho K, bebê, eu tenho tudo, né? Se eu tenho K, eu tenho tudo. Substituindo aqui, ó. Xabum na caneta. Substituindo aqui, eu tenho a quantidade de policiais. A quantidade de policiais vai ser igual a K. Então, já sei que tinha 112 policiais. Só que ele pretende aumentar em 128. Então, se eu aumentar em 128, quantos policiais teríamos ali? 240. Aí ele quer saber agora a nova razão, né? Com esse aumento, a razão passou para quanto? Né? Aí eu tenho que dividir. Razão é uma divisão. 240 divididos por 72.240. Ó, tem tarado que fez essa loucura aqui, ó. Cortou aqui, ó. Pou, pou. Né? Fez essa doideira aqui. Né? Aí falou que a questão estava errada. Aí não tem como eu te ajudar, cara. Aí é doideira. É, aqui você vai ter que simplificar. Eu vou simplificar por 240. Vai dar 1. E embaixo vai dar 301. Então vai passar a ser um policial para cada 301 habitantes. Então, gabarito, letra B. Marco o V da vitória. E Renatão tá voltando aí para brincar com vocês. Legal? Para cima deles. Fala, família! Marcão quebrou tudo na 22, né? Agora chegou a minha vez de fazer a 23, ó. Sempre que a gente for começar as questões, a gente começa usando o método dos 50. Deixa eu sair daqui pra gente quebrar tudo. Método dos 50. Método dos 50 é o quê? Sublinhar para interpretar, ó. A delegacia de um bairro registrou 217 ocorrências em um mês. No mês seguinte, essa mesma delegacia já registrou 198 ocorrências. Assinale a alternativa que contém o percentual mais próximo que representa a queda do número de ocorrências identificadas. Galera, probleminha de porcentagem, tá? Probleminha de porcentagem. Zero trauma. Técnica R diz o que pra gente a técnica R, galera? Técnica R diz pra gente que probleminha de porcentagem, o que que eu faço? Aqui, galera, regra de 3, né? Regra de 3. Por que regra de 3? É aquele probleminha que ele quer a queda, aquilo que diminui. Então, vamos lá. É, no primeiro mês, né? Mês 1, você tinha 217, né? Mês seguinte, eu vou botar mês, mês seguinte, tá? Mês 1, no mês seguinte, foi para 198, beleza? Aí ele quer aquilo que a queda. A queda, galera, é o que a queda? A queda vai ser 217 menos 198. 217 menos 198, galera, isso daí vai dar 19. Então, a queda é 19. E agora eu monto a regrinha de 3. 217 é 100%, porque o primeiro valor sempre é o 100%, né? E a queda, que é 19, é x%. Show de bola? Multiplica cruzado, por favor. Aí vai ficar 217x igual 19 vezes 100, 1.900. X é igual a 1.900 divididos por 217. Aí agora eu vou fazer essa conta. Vamos lá fazer essa conta? 1.900 divididos por 217. Família, vem comigo. Eu vou fazer a divisão aqui na técnica do olha-olha. Olha para a questão, olha para a resposta. Deixa eu fazer as divisórias, que eu fico nervoso sem elas, porque elas organizam a nossa vida. E eu acho que... Acho não, tenho certeza que organização gera aprovação, tá bom? Então, vamos lá. Na técnica do olha-olha, o que acontece? Você vai olhar para a resposta. Aqui tem 9,
Primeiro número, 9, 8, 7 ou 9, beleza? Cara, 9 vai passar, beleza? Então eu vou testar o 8. Quanto dá 217 vezes 8? Vamos ver aqui, ó. 217 vezes 8. Isso dá 1.736. Então, 1.736 menos 1.900. Isso daí vai dar 164. Bota a vírgula e um zero, beleza? Com isso, eu já posso eliminar algumas opções ali. Ainda não, porque ele quer aproximado. 1.640, galera, é para 217, 8 passa, então deve ser o 7. Ó, 217 vezes, perdão, 7. Isso aí, vai dar 7 e vai dar 1.519, ou seja, isso daqui é aproximadamente 8,7%, tá? Aproximadamente 8,7%, posso aproximar. Qual o valor mais próximo nas respostas de 8,7? 7,9 não é, 8 não é, 9,3 não é. Na real é quem? 9%, marco V da vitória. Por que não é 8,4, galera? Porque 8,7 está mais para 9, porque não é só 8,7, 8,7 é alguma coisa. Vai estar mais para 9 do que para 8,4, letra E. Beleza? Bora lá, fazer a próxima. Próxima, opa, esqueci aqui, galera, ó. Então, ó, Marcão tá voltando aí com vocês para fazer a 24. Já passei, Marcão. Vai fazer tudo com vocês aí na 24 e eu volto na 25. Até lá. Passamos para a próxima questão. Olha lá, hein? Cochilou, cachimbo cai. Próxima questão na tela. Deixa eu ajeitar aqui, que eu tenho toque. Acho que agora ficou melhor. Vamos lá. Sublinhar para interpretar, ó. Método 250 neles. Primeiro interpreta, depois resolve. Em uma corporação, foi feita uma programação de um curso de aperfeiçoamento para um determinado número de participantes. Esse curso será ministrado em grupos retirados do total de participantes. Para a primeira etapa, serão chamados 1/4 do total de participantes. A segunda etapa, serão chamados 1/5 do total de participantes. Após essas duas etapas, já terão feito o curso 405 participantes. Para a terceira etapa, serão chamados 1/3 daqueles que ainda não foram chamados. E os demais serão divididos em 3 grupos, com igual quantidade de participantes para participarem das 3 últimas etapas. Considerando a situação, considerando a distribuição, é correto afirmar que a diferença entre o número de participantes da primeira etapa e o número de participantes da última é. Então ficou muito claro que é um probleminha envolvendo frações, né? Estamos diante de um probleminha, né, envolvendo frações. Então, só de bater o olho você já sabe. Então, eu já interpretei a questão. É assim que funciona dentro do nosso curso, né? Interpretar, método dos 50. Então, eu já sei que é um problema envolvendo frações. E para resolver esse tipo de questão, vamos utilizar aqui, tá, o teorema do igual. Tá? Aqui eu não vou usar a reversão. É o que eu venho falando nas aulas. O aluno decora, né? E o aluno decora. Por que que eu não vou usar aqui a reversão? Porque a retirada está sendo em cima do total. E você vai usar a reversão quando a retirada for em cima do restante. Tá? Então tem uma diferença. Quando ele faz a retirada, né, em cima do valor total, você vai aplicar o teorema do igual. Quando ele faz a retirada em cima do restante, aí você vai aplicar a reversão. Então essa é a diferença. Só que o cara decora. Lá no nosso curso, nós explicamos isso nos mínimos detalhes. Legal? Nem tudo é reversão. Tá? Nem tudo é reversão. Beleza? Então, aqui a gente vai aplicar o teorema do igual. Qual é o mantra do teorema do igual? Apareceu igual, encontra o total. Tá? Apareceu igual, encontra o total. Então, tá aqui. Ó, primeira etapa. Ó. Vem comigo. Ó. Primeira etapa, 1/4. Segunda etapa, 1/5.
Segunda etapa, 1/5. Legal. Então, eu vou somar aqui as duas etapas. Vou somar aqui essas duas frações. 1/4 mais 1/5. Como é que a gente soma isso aqui? Né? Método da borboleta. Multiplica embaixo. Então, 4 vezes 5 vai dar 20. E depois cruza. cinco vezes um cinco quatro vezes um quatro cinco mais quatro vinte cinco mais quatro nove. Tá maluco? Então essa sominha deu 9/20. Então qual é a conclusão que nós chegamos? Aqui 9/20 equivale a 405, que é o que foi feito nessas duas etapas, né? O número de participantes dessas duas etapas. Então, apareceu igual. Ó. Apareceu igual, encontra o total. Então, qual é o bizu para encontrar o total? Vamos lá. Apareceu igual, encontra o total. Então, qual é o processo matemático aqui? Você vai pegar o valor e vai dividir pelo de cima. Tá? Pega o valor e divide pelo de cima. E o resultado, você multiplica pelo de baixo. Né? Sempre ou só toda vez? Sempre, que é a mesma coisa que toda vez. Então, você vai sempre fazer isso, esse processo. Tá? Apareceu igual enquanto total. Divide e multiplica. Então, vamos lá. 405 divididos por 9. 405 divididos por 9 vai dar 45. 45 vezes 20 vai dar 900. Então, esse é o total de participantes, 900. Legal? Só que na primeira e na segunda etapa, ele usou, né, ele utilizou 405. Então, restou, aí é a continha de padaria, 900 menos 405. Isso daí vai dar quanto, antigão? Isso daí vai dar 495. Aí, vamos lá. Aí, ele falou que na terceira etapa, ele utilizou 1/3 dessa galera aí. Né? Ele utilizou 1/3. Se ele utilizou 1/3, deixa eu sair daqui que vai acabar cortando. Tá? Então, na terceira etapa, ele utilizou 1/3. Beleza. Então, quantos participantes restaram, né, para as três últimas etapas? Ó, vou botar aqui, últimas. Ó, últimas. Dando chabum na caneta. Ó, três últimas etapas. Pô, vamos lá. 1/3, né? É só pegar 495 e dividir por 3. 495 divididos por 3 vai dar 165. Então, para as três últimas etapas, sobraram quantas pessoas? Aí é só diminuir, 495 menos 165. Isso daí vai dar continha de padaria. 330. Então, para as três últimas etapas, sobraram 330. Só que ele falou que vai ser dividido igualmente. Né? Ele fala aqui, ó, serão divididos em três grupos com igual quantidade de participantes. Então, a última etapa ficou com quanto? 330 dividido por 3. As três últimas. Vai ter o mesmo número de participantes, então eu vou dividir por 3. Isso daqui vai dar 110. Então, eu já sei quantas pessoas participaram da última etapa. Só que para matar a questão, eu preciso descobrir quantas participaram da primeira.
pô, da primeira, participaram um quarto do total. Um quarto de quanto? De 900. O total é 900. Então, eu vou pegar 900 e vou dividir por 4. 900 divididos por 4 vai dar 225. Agora eu consigo matar o probleminha, né? Olha lá a pergunta. Ele quer saber a diferença entre a primeira e a última etapa. Lágrimas rolaram aqui, né? 225 menos 110. Isso daqui vai dar 115. Então, gabarito, né? Nessa prova aqui, é letra D, sem maluquice, tá? Porque são vários tipos de prova e você tem que olhar qual é a sua prova. O interessante aqui é você olhar a resposta, o valor, né? Não é a opção, o valor, 115. Aí na tua prova você procura lá onde está o 115. Nessa prova aqui está na letra D, mas na tua prova pode estar na B, na C. Ah, o Marcão está errado, não sei o quê. Começa aquela loucura, né? Aquele desespero, pelo amor de Deus, hein? Olha a malcriação, legal? Renatão está voltando aí para detonar mais uma questão com vocês. Beleza? Show de bola? Opa, que bom que você está aqui comigo. Vamos fazer a questão 25. Vou sair daqui para deixar vocês. Vamos lá? Método 250, sublinhar para interpretar. Então, vem comigo no método 250, sublinhar para interpretar. Ó, fazer aqui a divisória, fazer a divisória. Ó, três amigas, Helena, Mari e Selma, colecionam discos antigos. O total de discos das três amigas é 314. Então, o total é 314. Mara possui 16 discos a mais que o dobro de discos que Helena tem. E Selma tem 10 discos a mais do que a metade dos discos de Mara. A quantidade de discos que Mara tem a menos que a soma dos discos de Helena e Selma é... Ai, meu Deus, isso é um problema, não sei quem é quem. Interpretou. Ó, problema. Isso daí é um problema. Probleminha. Técnica R diz o que, galera? Técnica R. Técnica R, problema. O que, que a gente faz no problema? Probleminha, a gente usa o método TTA. Transformando textos em equações. Método TTA. Show de bola? Vamos lá. Eu sempre falo para os meus alunos que se ele está relacionando um número no outro, você consegue colocar em uma letra só. Se você tá, se ele está relacionando uma informação na outra, você consegue colocar em uma letra só. Então, vamos lá. Qual o total de discos, galera? O total são 314, beleza? E aí você tem a Helena, a Mara e a Selma, beleza? Aí ele diz assim pra gente, ó. Vou sublinhar, marcar aqui. É Mara tem 16 discos a mais que o dobro da Helena. Então, eu vou botar aqui a Helena é X. A Mara vai ser 2X mais 16. Por quê? Porque ele diz que a Mara tem 16 discos a mais que o dobro da Helena. Se a Helena tem X, o dobro é 2X. Se a Helena tem X, o dobro é 2X. Como tem 16 a mais, 2X mais 16. Beleza. Selma tem 10 discos a mais do que a metade dos discos de Mara. Qual é os discos de Mara? 2X mais 16. A metade é 2X mais 16 sobre 2. E ela tem de 10 discos a mais. Então, aqui, galera, olha para cá de novo. Selma tem 10 discos a mais que a metade da Mara. A Mara é 2X mais 16. A metade, 2X mais 16 sobre 2, mais 10 discos a mais. E essa divisão aqui, galera, eu posso cancelar esse 2 com esse 2 e o 16 com 2. Eu posso dividir todo mundo por 2. Assim, olha que legal. A Selma fica com X mais 8 mais 10. Ou seja, a Selma fica com X mais 18. Aí eu tenho todo mundo sem precisar fazer o quê? Trabalhar com fração. Beleza? De novo, ó. Você não tem o 2 aqui? O 2 não divide esses dois caras? Você pode dividir. Mas, Renato, ali não é uma soma? É uma soma. Pode fazer isso? Pode, desde que você consiga dividir os dois. Tá legal? Eu consigo dividir os dois? Sim. Então, eu posso fazer x mais 8. Beleza? Senão, eu ficaria daquele jeito. Agora, o que, que eu vou fazer?
314, que é o total, é a soma de geral. Então, quando eu somar x mais 2x mais 16 mais x mais 18, isso daí tem que dar 314, beleza? Vou somar todos os x, ó. 1 mais 2, 3 mais 1, 4. 4x mais 18 mais 16, 34, igual a 214. 4x é igual a 214 menos 34. 4x, 34 não, aqui é 314. Olha o inimigo querendo agir. 314. 4x é 314 menos 34. Quanto dá 314 menos 34? 280. 4 está multiplicando, vai para lá dividindo. Então, x é 280 dividido por 4. Qual o valor do x, galera? 70. Show? Maravilha. Agora, vamos lá. 70. Agora, eu vou ter que achar todo mundo, cara. Então, eu vou achar todo mundo. Ó, a Helena. A Helena é x, ou seja, a Helena é 70. A Mara. A Mara é 2x mais 16, então vai ficar 2 vezes 70 mais 16, ou seja, 156 a Mara. Já a outra bonita ali, a Selma, é x mais 18, né? Então vai ser 70 mais 18, que dá 88. Aí o que, que ele diz? Ele quer a quantidade que Mara tem a menos que a soma de Helena e Selma. Então eu vou somar Helena e Selma. Eu vou somar Helena e Selma. 70 mais 80. 80 não. Mais 88. Isso daí dá 158. 158. E vou diminuir da idade da Mara por 156. Show de bola? Ou seja, quanto dá isso? 2. Tá aí. Isso que ela tem a mais são 2. A menos são 2, né? Marco o V da vitória na letra C. Marcão está chegando aí para quebrar tudo com vocês e eu volto para fazer a 27. Passamos para a próxima questão. Vamos lá, deixa eu voltar até aqui para o meu cantinho. E você já sabe, né? Sublinhar para interpretar. Ó. Método 250 neles. Ó. Vamos lá. Gerson calculou que haveria 18 pessoas na festa de aniversário do seu filho e encomendou salgadinhos de modo que havia 12 salgadinhos para cada pessoa. De fato, estiveram na festa 24 pessoas. Gerson concluiu que a quantidade de salgadinhos encomendada era suficiente para que cada pessoa comesse 9. Aqui dá até para fazer de cabeça. Só que para não ter gritaria, vamos lá. Questãozinha de regra de 3, porque eu estou comparando, né, as pessoas com a quantidade de salgadinhos. Então, para chegar nesse valor, eu preciso fazer a regra de 3, né, uma comparação. Então, é uma questãozinha de regra de 3. E para resolver essa questão, vamos utilizar aqui a regra dos sinais. Só que eu te mostrei, né? Porque é inversamente, né? Então, se dobrou o número de pessoas, né, a quantidade de salgadinho vai ter que diminuir da metade. Então, dava para o guerreiro fazer de cabeça. Mas vamos lá, vamos formalizar a parada. Iguais, cruzado, diferentes, sininha. Né, regra dos sinais. Aí, vamos lá, 18 pessoas. Essa daqui foi a mais fácil da prova, hein? 18 pessoas. Né, seria 12 salgadinhos para cada uma. Agora, para 24 pessoas, qual seria a quantidade? Não sei. Agora, uma coisa é certa. Se eu aumentei o número de pessoas, vai diminuir a quantidade de salgadinhos. É isso? Se eu aumentei, vai diminuir. Mais pessoas, né? Vai diminuir a quantidade. Então, sinais iguais ou diferentes? Diferentes. Multiplique em linha ou cruzado? Multiplique em linha. Pois isso aí a gente fez a rodo, cara. E eu falei para você, hein? Que 10 questões nessa prova tem 15. 10, ó, falei para você, ó, na revisão, no curso, ó, 15 questões, ó, 10 dá pro cara fazer. Dessas 10, 3 são ridículas.
Né? Então, essa daí já se encaixa nessa parte, né? Da questão ridícula que você não poderia errar. É porque é uma regrinha de três, ó. Ó. 24 vezes x é igual a 18 vezes 12. Aí vai ficar x igual a 18 vezes 12 divididos por 24. Pou, pou, vai dar 1, vai dar 2. E Marcão, simplificou aí, eu não sei simplificar não. Vamos orar por você. Ó, x igual a 9. Então, qual é o gabarito aí? Vamos lá, letra A. Nessa prova aqui seria letra A. Legal? Beleza? Renatão tá voltando aí para arrebentar com vocês. Opa! Vamos fazer a 27 aqui? Tá gostosinho. Vou deixar a sua tela. Bora lá, ó. Método 250. Quem é aluno do nosso curso, seja ele o nosso curso regular, tá? Se você quer se preparar para a próxima prova, fica até o final que eu vou te falar como você pode ter acesso a ele. Ou no premonição. Cara, a gente faz muito isso, tá? Esse tipo de questão aqui é muito manjada. Vamos lá. Observe a tabela do número de vendas realizadas na última semana por 4 vendedores. Sabe-se que, na última semana, a média aritmética simples dos números de vendas por vendedor foi 22. E Marina realizou 4 vendas a mais que Alexandre. Desta maneira, é correto afirmar que o número de vendas a mais que Marina realizou em relação a Lucas foi... Ai, meu Deus, o problema é o quê? Média. Problema de quê? Média. Técnica R diz o quê? Probleminha de média. O que, que a gente faz, galera? Soma. Soma e divide pela quantidade. Média é isso. Tá? Mas aí vamos lá. Tem uma relação aqui que ele diz, ó. Marina realizou 4 vendas a mais que Alexandre. Então, a Marina fez 4 a mais que Alexandre. Ou seja, o Alexandre fez X. Sempre que relaciona um no outro, coloque uma letra. A Marina fez X mais 4, beleza? E agora, quando eu calcular a média de todos eles, a média vai dar 22. Ou seja, quando eu somar todos esses 4 caras, dividir por 4, tem que dar quanto? 22. Então, simbora lá fazer isso. Bora? Let's let. Vem comigo, ó. Vamos somar. Vai ser 12 mais X mais X mais 4, que é a Marina, mais 36 divididos por 4, isso daí tem que dar quanto? Tem que dar 22, zero trauma. Isso daí tem que dar 22, beleza? Então, vamos lá. É 12 mais 4, 16. 16 mais 32, 52. Então, eu fico com 2X mais 52 sobre 4 igual a 22, beleza? Coloco 1 aqui e multiplica cruzado. 2x mais 52 vezes 1 é 2x mais 52. 4 vezes 22 dá 88. 52 está somando, vai para lá diminuindo. Então, 2x é 88 menos 52. Logo, 2x é... perdão. 88 menos 52 dá 36. Logo, 2 está multiplicando, vai para lá dividindo. Então, x é 36 dividido por 2. Qual é o valor do x, galera? 18. Maravilha? O valor do x é 18. Maravilha, esse é o valor do x. Agora, o que eu preciso? Eu preciso achar a Marina, porque ele pediu a Marina teve a mais que Lucas. Ou seja, ele quer Marina menos Lucas. A Marina, galera, ela teve o quê? X mais 4, ou seja, 18 mais 4. Que dá quanto? 22. E o Lucas, o Lucas teve 12. Então, quanto ela teve a mais? 22 menos 12, que dá quanto? 10. Acabou. 22 menos 12, que dá 10. Qual é o gabarito? Letra D. Marco V da vitória. Maravilha, ó. Marcão tá voltando aí para fazer a 28. Quebra tudo, Marcão. E eu volto para 29. Valeu? Próxima questão na tela, ó. Questão 28. Para cima deles, ó, sublinhar para interpretar, ó, método 250 neles. Vamos lá, cochilou, cachimbo cai. O levantamento de horas extras realizadas por um funcionário em 23 dias de trabalho foi o seguinte. Aí, mais uma questão ridícula. Essa questão aqui é só multiplicar, ó. Em 3 dias foram
45 minutos cada dia. Em 7 dias, 30. Em 4, 15. Em 9, 20. Nesses 23 dias, o total... Ó, continha. Ó, questãozinha de sistema legal de medidas. Só que para resolver essa questão aqui, técnica R. Continha. Aqui é continha, de boa. Continha. Então, mais uma questão fácil, né? Aquilo que eu falei. Três são ridículas, ó. Essa daí tá, se encaixa nesse padrão. Ó, 3 vezes 15 vai dar 135. 7 vezes 30. 3 vezes 45, 135. 7 vezes 30 vai dar 210. 4 vezes 15 vai dar 60. 9 vezes 20 vai dar 180. Se eu somar isso daqui, vai dar 585 minutos. Aí eu já te dei esse macete, né? Em várias aulas, né? Eu e Renato, várias aulas, dentro do nosso curso, a gente falou isso, né? Esse macete para os nossos alunos. Não precisa dividir, tá? É só você olhar aqui nas opções, ó. 10 horas, 1 hora é 60, então aqui já tem 600 minutos, mais 20 vai dar 620, então tá fora. A letra A tá fora. Vamos analisar 9 horas, 1 hora 60, 9 horas 540. 540 mais 45, 585, acabou. Gabarito, letra brava, letra B, marco V da vitória. Então, essa daí também foi dada na prova, legal? Renatão tá voltando aí para arrebentar com vocês a próxima questão. Para cima deles. Opa, tô de volta aqui. Vamos fazer a 29, né? Já tá ligado, ligado. Vamos lá. Método 250, sublinhar para interpretar. Então vem comigo, ó. Vem cá. Um percurso... Vem comigo. Ó. Um percurso de treinamento esportivo de corrida é formado por 6 etapas. De modo que, a partir da primeira etapa, cada nova etapa tem um comprimento de 220 metros a mais que a etapa anterior. Sabendo que o total do percurso tem 5,1 km, o total somado das etapas intermediárias, terceira, quarta e quinta, corresponde da distância total do percurso a uma porcentagem aproximada. Distância total. Ai, meu Deus, o problema é o quê? Cara, o problema é um problema. Ah, é PA, não é. Porque vai botar um probleminha, é um problema, e no final tem porcentagem. Questãozinha trabalhosazinha, né? Problema com porcentagem, tá? Problema com porcentagem. Show? Técnica R diz o quê pra gente? Ó, técnica R, a gente vai usar o quê? O método TTA, tá? Transformando textos em equações, beleza? São 6 etapas, então vamos lá, vou botar aqui, primeira etapa, segunda, terceira, quarta, quinta e sexta, beleza? Vou botar cada etapa aqui, primeira, segunda, terceira. Então, olha só, ele diz pra gente que a partir da primeira etapa, cada nova etapa tem um comprimento de 220 a mais. Então, a primeira etapa foi X, a segunda vai ser X mais 220. Porque é 220 a mais. A terceira vai ser X mais 440. Por quê? Cada etapa aqui eu vou acrescentar 220. Aqui eu acrescento 220. Aqui eu acrescento 220, né? Então isso vai ser X mais 660. E aqui? Aqui eu acrescento mais 220. Então, isso vai ser x mais 880. E aqui? Aqui eu acrescento mais 220. Aí, 880 mais 220, galera, isso daí dá 1.100. Então, isso fica x mais 1.100. Show de bola? Pessoal, quando eu somar todo mundo, tem que dar comprimento total, que é o quê? 5,1. 5,1 quilômetros são 5.100 metros. Lembra lá? Transforma 5 quilômetros para metro.
é multiplicar por 1.000 ou andar 3 casas para frente. Então, quando eu somar x mais 220, mais x mais 440, mais x mais 660, mais x mais 880, mais x mais 1.100, isso tem que dar 5.100, né? Porque eu tenho que passar para metro. E agora eu vou somar x com x, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6x mais, fazendo essa soma, 220 com 440, com 660, com 880, com 1.100, essa soma dá 3.300, se eu não me engano. Deixa eu só somar aqui rapidinho. 220 mais 440 mais 660 mais 880 mais 1.100. 3.300. 6x mais 3... Opa, calma aí. 6x mais 3.300, isso é igual a 5.100. Maravilha. 3.300 está indo para lá, então 6x é 5.100 menos 3.300. 6x é igual. Quanto dá 5.100 menos 3.300? Isso daí vai dar 1.800. Logo, x é 1.800 divididos por 6. Qual é o valor do x, galera? 300. Beleza? Esse é o valor do x. 300. Show do milhão, né? Agora vamos lá. Show? 300. Agora, o que a gente vai fazer aqui, galera? A gente vai achar, ele tem que achar o terceiro, o quarto e o quinto. Então, vou achar o terceiro, o quarto e o quinto. E vou comparar ali o que ele quer. O terceiro, galera, o terceiro é x mais 440. Então, vai ficar 300 mais 440, que dá 740. Beleza? O quarto é x mais 660. Então, vai ficar 300 mais 660, que dá 960. E o quinto, né? O quinto é x mais 880. Então, é 300 mais 880, que dá 1.180, né? 300 mais 880. Questão trabalhosa, né? 1.180. Show? Aí, o que, que ele pede aqui? Ele pede, ó, olha o que ele pede. É o total somado corresponde da distância total. O total somado, galera, é a soma de geral. 1.180 mais 960 mais 740. Isso daí dá 2.880. 2.880, ele quer saber quanto isso corresponde a 5.100. Aí, tu pode montar a regra de 3, ó. 5.100 vai estar para quem, galera? Para 100%. Show? 2.880 vai estar para x%. Maravilha. Ó, corto esse zero e cruzo. 510 vezes x é 510x. 288 vezes 100 é 288 e 2 zeros. X é 288 e 2 zeros divididos por 510. Corto zero. Isso daí dá 2.880 por 51. Ai, meu Deus, como é que eu vou fazer essa conta? Técnica do olha-olha. 2.880 dividido por 51, galera. Olha para a resposta. 5, 6, 5, 5 e 4. Só pode ser 4, 5 ou 6. Aqui, galera, vai ser quem? 51 vezes 5, né? Vezes 5, isso daí dá 255. Então, aqui vai ser 5, dá 255. Para 288, sobram 33. 330, ó, já posso eliminar a B... A E, né? Fico com esse. Agora é 1, 6 ou 8. Cara, 51 vezes 6. 306. Então, aqui só pode dar quem? 56%. Marco V da vitória. Não? Aproximado de 56%. Marco V da vitória, letra A. Zero trauma. Maravilha. Marcão tá chegando aí. Questão trabalhosa, né? Marcão tá chegando aí para quebrar tudo. E eu volto na questão 31. Tamo junto. Passamos para a próxima questão. Vamos lá. Sublinhar para interpretar. Para cima do inimigo. Aqui você vê a correção realmente. Não tem essa coisa, né, que a gente vê por aí na concorrência de dar só o gabarito. Não, aqui a gente está mostrando para você a resolução da questão. Beleza? Vamos lá. Ó, em uma caixa d'água, uma escola em formato de cubo. Uma caixa d'água de uma escola
em formato de um cubo, tem as medidas internas de 4 metros. Em um determinado dia, essa caixa d'água continha 3 quartos de sua capacidade de água. Aí, questãozinha de volume. Falei para você que ia cair isso. Volume, cubo, paralelepípedo, né? Os principais, cubo, paralelepípedo aí. Caiu. Durante o serviço foram gastos 19.200 litros de água que estava na caixa d'água, ou seja, 19,2 metros cúbicos. Após esse serviço, o volume de água que restou na caixa d'água correspondeu de sua capacidade total a... Então, moleza. Ó, questãozinha de volume. Falou em capacidade, falou de volume. Técnica R, como resolver? É assim, ó. Como interpretar? Como resolver? Pô, como resolver, Marcão? Fórmula. Aí tem que lembrar da fórmula. Vamos lá. Qual é a fórmula que determina o volume do cubo? É A ao cubo. Por quê? As três arestas são iguais. As três dimensões são iguais. Comprimento, largura e altura. É CLA. Só que são iguais. O comprimento é igual à largura, que é igual à altura. Por isso que é A ao cubo. Aí ficou fácil. Vai ser 4 ao cubo. 4 ao cubo é 64. Então, esse seria o volume total da caixa d'água. Porque ela tem como medida de aresta 4, é medida interna 4. Então, o volume é 64. Só que, vamos lá, ela continha 3 quartos desse volume. Ou seja, 3 quartos de 64. Aí tem que simplificar. Ó, vai dar 16. 3 vezes 16, 48. 48 metros cúbicos. Né? Então, isso é que estava lá na caixa d'água. Aí foi fazer a limpeza. Na limpeza, né? Utilizou o quê? 19,2. Então, quanto restou? 48 menos 19,2. Isso daí vai dar 28,8 metros cúbicos. Agora sim, vamos encontrar, né, a fração que sobrou, né, em relação ao total. Qual é a fração? A pergunta é essa. Olha o que ele está perguntando ali. Após o serviço, o volume de água que restou, ó, correspondeu à sua capacidade total. Então, esse correspondeu é sinônimo de fração. Tá? Então, qual é a fração? Então, eu vou pegar o valor, que é 28,8, e vou dividir o total. Qual é o total? 64. Vírgula em cima, zero embaixo. Então, aquilo ali é a mesma coisa que 288 divididos por 640. Aí eu vou simplificar aqui, ó. Por quanto? Por 32. Eu vou simplificar por 32. Simplificando por 32 vai dar 9 vinteavos. Olhando ali as opções, gabarito, letra E. Marco V da vitória. E vai ser feliz. Legal? Tudo isso aqui, cara, eu falei na revisão. Fiz uma revisão sexta-feira. Falei nas nossas aulas lá do curso. No intensivão, no premonição. Cara, tava tudo lá. Se você participou, se você comprou o intensivão, se você comprou o nosso curso, tava tudo lá. Só que a galera não gosta de investir, né? Acha que é um gasto, né? Aí fica catando essas aulinhas meia bomba na internet. Aí se machuca, né? Porque é burrice, cara. É um investimento que você está tendo, só que você vai recuperar. Quando você for lá, né, a posse lá, assinar lá o documento, teu primeiro salário, cara, você já vai recuperar isso daqui. Entendeu? É questão de visão, né? Mas aí é de cada um, beleza?
Vamos lá, Renatão tá voltando aí para detonar mais uma com vocês. Para cima deles. Opa! Questão 31, questão de geometria. Vamos lá, trianglão, triângulo, né? Trianglão. Vamos lá, método dos 50, sublinhar para interpretar. Bora lá, galera? Vem comigo, ó. O terreno a seguir representado é parte de uma herança para realizar a partilha com equidade. É necessário conhecer sua área. A área desse terreno, opa, área, né? O problema é a área. Técnica R, a gente faz o quê? Calcula essa área. Não tem jeito, tá? O que a gente vai fazer? Calcula essa área, tá? Calcula essa área, beleza? Tem dois triângulos. Então, eu preciso, na real, encontrar... Eu vou abrir aqui esses triângulos para você ver melhor, tá bom? Tem esse triângulo menor, tá? Aqui é 15, aqui é 12... E tem esse triângulo maior que eu vou botar aqui, tá bom? Show? Aqui é 26. Aqui é 24. Para eu calcular a área da figura, eu vou ter que achar a área 1 e a área 2, tá? A área do terreno que eu quero é a área 1 mais a área 2. Show de bola? E a área do terreno, galera, ela é o quê? Isso daí é um triângulo retângulo. Como é que é a área do triângulo? Base vezes altura. Sobre 2. Isso é a área do triângulo. Beleza? Então, vamos lá. Vamos achar essa parada aqui. Tá? Vamos achar essa parada. Precisa achar esse valorzinho aqui, que eu vou chamar de x. Você não vai jogar Pitágoras, porque você lembra dos triângulos pitagóricos. 3, 4, 5. Como a hipotenusa ali é 15, eu já vou pensar nesse. Aí, o que eu faço? Eu pego aqui 15 e divido por 5. Isso dá 3. E aí, eu pego 12 e divido por 4. Isso também dá 3. Opa! Deu 3, não deu nos dois? Maravilha. Se deu 3 nos dois, isso quer dizer o quê? Que ele pegou esse triângulo aqui, 3, 4, 5, e multiplicou todos os seus lados por 3. Esse é o macete. Esse é o passo a passo do nosso curso. E aí, galera, o que, que a gente faz? Ali vai ser aquele que sobrou, que é o 3 vezes 3. Então, o x é 3 vezes 3, que dá 9. Pronto, não precisei usar Pitágoras. Agora eu vou fazer a mesma coisa aqui embaixo para achar esse valorzinho que eu vou chamar de y, tá? Só que 26 não é 3, 4, 5. Mas existe um outro triângulo, que é o triângulo de lados 5, 12 e 13. 26 tem a ver com 13. Então, ó, 26 dividido por 13 dá 2, guardo 2. 24 por 5 não dá, mas por 12 dá. 24 por 12 dá 2 também. O que eu garanti? Eu garanti que ele pegou esse triângulo 5, 12, 13 e multiplicou todos os seus lados por 2. Então, como é que fica isso? Para o y, é o que está faltando, 5. Opa, deixa eu fazer de azul, né? Vai ser 5 vezes 2, que dá 10. Agora, eu posso achar a área, correto? Eu tive que antes jogar o Pitágoras para depois achar a área, tá? Agora, eu posso achar essa maravilhosa área, tá legal? Área 1 é dada por esse cara aqui de cima. Área 1 vai ser base vezes altura sobre 2, ou seja, 12 vezes 9 sobre 2. Sobre 2. Isso daí vai dar 12 por 2, 6. 6 vezes 9, 54. E a área 2 é base vezes altura sobre 2. 10 vezes 24. 10 vezes 24 sobre 2. Não? Isso daí vai dar 120. 240 por 2, né? E aí, a área que eu quero vai ser 54 mais 120, que dá quanto? 174. Qual é o gabarito? Letra B de bola. Marco V da vitória. Maravilha, família. Ó, Marcão tá voltando aí. Eu volto na questão 33. Tamo junto. Passamos para a próxima questão. Sublinhar para interpretar. Método 250 neles, ó. Vários militares foram designados para participar de um curso de aperfeiçoamento. O curso foi ministrado duas vezes, sendo que na primeira, o número total de participantes foi igual a 99, incluindo mulheres e homens. Na segunda vez, o número de mulheres foi o dobro, mais 7 do número de mulheres que cursaram a primeira vez. O número de homens foi 5 a menos que a metade do número de homens que cursaram a primeira vez.
Sabendo-se que na segunda vez o total de participantes foi 107, a diferença entre o número de mulheres e o número de homens que participaram do curso foi de... Então, é uma questãozinha trabalhosa, né? Pela, né, as características, né, identificamos aqui a necessidade, né, de montagem de equações. Então, é um probleminha que envolve equações. Pô, fizemos vários exercícios desse tipo aí. E para resolver, como resolver? Técnica R. Vamos utilizar aqui, ó, a técnica TTE, transformando textos em equações. Vamos lá. Sambaro e Love. Vamos lá. Montando aí as equações do probleminha. Qual é a jogada aqui, ó? Vamos lá. Primeira vez, ó. Primeira vez. Vamos considerar que eu tenho X mulheres na verdade, eu vou começar de trás para frente. Perdão. Para fugir da fração, você já vai entender aqui a jogada. Ó. Vamos lá. Ele fala o seguinte, ó. Segunda vez, ó. O número de mulheres foi o dobro mais 7 vezes o número de mulheres da primeira vez. Então, se eu chamar o número de mulheres de X da primeira vez, na segunda vez, vai ser o dobro mais 7, ou seja, 2x mais 7. Então, aqui, zero trauma. Né? Isso aqui seria o número, tá, de mulheres. M de mulheres. Agora, homens. Agora que são elas. Agora que a parada vai ferver. Ó. Agora que o inimigo vai tentar entrar na tua mente. O número de homens foi 5 a menos que a metade do que foi a primeira vez. Pô, se foi 5 a menos que a metade, né? Então eu posso dizer o seguinte, se eu chamar a metade de Y, olha só, tá? Se eu chamar a metade de Y, né? Ó, a segunda vez é a metade, não é isso? Ó, o número de homens foi 5 a menos que a metade do número de homens da primeira. Então eu chamei a metade de Y. Então, seria que y menos 5, não é isso? Se eu chamar a metade de y. Só que aí, vamos lá. Se eu chamei a metade de y, o total seria quanto? 2y. Ou seja, eu fugi aqui da fração. Eu sei que você chamou de y e aqui de y sobre 2. Está errado? Não, você fez isso. Y e y sobre 2. Beleza. Só que eu pensei um pouquinho, né? Pô, eu posso inverter essa parada aí. Né? Se eu chamar de Y, aqui vai ser 2Y. Não é a metade? Isso é só para fugir da fração. Se um é a metade do outro, né, significa que o outro é o dobro. Então, se eu chamei de Y, o outro só pode ser 2Y. Aí, um abraço. Aí eu vou montar aqui as equações. Ó. Vai ficar X mais 2y igual a 99. E aqui vai ficar, ó, 2x mais 7 mais y menos 5 igual a 107. Aí, resolvendo aqui o pagode, vai ficar 2x mais y. Vai ficar 2x mais y mais 2 igual a 107. 2x mais y igual a 105. Então, essa seria a outra equação. 2x mais y igual a 105. Aí, eu montei aqui o meu sistema de equações. Aí, para resolver esse sisteminha, nós vamos utilizar aqui a técnica da Mulher Maravilha. É, vamos lá. É multiplicar em forma de V. Beleza? Então, vamos lá. Ó, 1 vezes 1 vai dar 1. Terminou embaixo, fica embaixo. 1 vezes 99 vai dar 99. Terminou em cima, vai ficar em cima. Olha lá, ó, formei o Vzinho. Tá? Formei aqui o V.
Ó, formei aqui o V. Quem vai, volta. Né? É a técnica. Quem vai, volta. Agora eu vou voltar. Ó, ao V de cabeça para baixo. 105 vezes 2 vai dar 210. Terminou em cima, fica em cima. 2 vezes 2 vai dar 4. Terminou embaixo, fica embaixo. Acabou. Acabou. Aí não precisa se preocupar em método da adição, método da substituição. É bem mecânico, né? Aí é só continha ali de padaria. 99 menos 110 vai dar menos 111. 4 menos 3 vai dar menos 3. Menos com menos vai dar mais, né? Então aqui é como se fosse 111 dividido por 3. Isso daí vai dar 37. Deixa até eu fazer essa continha aqui. Certinho. Vai dar 37. Deixa eu sair daqui para não cortar. Então, eu achei o X. Como é que eu vou achar o Y? Substituindo. Né? Eu vou achar o Y substituindo. Eu vou pegar essa equação aqui. E vou substituir. Vai ficar ali. X mais 2Y igual a 99. Então, vai ficar 37 mais 2Y igual a 99. 2Y vai ser igual a 99. Menos 37 vai dar 62. Y vai ser igual a 31. Então, eu já sei que o Y vale 31. E já sei que o X vale 37. Então, já tem como encontrar a resposta. Né? Ele quer a diferença, não é isso? Então, eu preciso encontrar o total de mulheres nas duas etapas. E preciso encontrar o total de homens nas duas etapas. Total de mulheres, ó, vai ser x mais 2x mais 7. Isso daí vai dar 3x mais 7. Só que o x vale quanto? O x vale quanto? O x vale 37. Então, colocando ali no lugar do x o 37, ficaria 3 vezes 37... que vai dar 111, mais 7. Então, isso daí vai dar 118. Então, juntando as duas, daria 118. Agora, vamos ver a quantidade de homens. 2Y na primeira e Y menos 5 na segunda. Ficaria 3Y... menos 5. 3Y menos 5. Só que Y vale quanto? Tá aqui, ó. 31. Aí vai ficar 3 vezes 31, que vai dar 93, menos 5. 93 menos 5 vai dar 88. Aí, essa questãozinha aqui já é mais trabalhosa. Né? Então, subtraindo, né, que ele quer a diferença, subtraindo aqui, vai dar 30. Olhando as opções, gabarito, letra bravo. Lágrimas rolaram aqui. Então, cara, é o que eu falei para você, 15 questões. 10 dá para o cara fazer. E 5 é para o cara pensar. Né? 5 é para o cara pensar. Da minha parte, já teve duas. É para você pensar, né? Que essa daqui é aquela da fração, né? Duas, né? Duas que é para o cara pensar. Com certeza as outras vai estar lá na parte do Renato. É, não muda, cara. Ó, 15 questões, 10 dá para o cara fazer e 5 para o cara pensar. Então, uma questãozinha dessa aqui, o que, que você teria que fazer na prova? Eu fiquei falando isso nas aulas. Né? Pula, cara. Pula e passa para outra. Pula e passa para outra. Beleza? Então, tem que saber. Tem que ser malandro. Legal? Fica triste, não. Vamos lá. Renatão tá voltando aí para quebrar mais uma com vocês. Opa! Voltei, hein? Questão 33. Estamos caminhando aí para a reta final. Né? Falta 33, 34, 35. Eu volto para finalizar com vocês. Então, esteja aqui para ver tudo. Espero que você esteja indo bem. Como a nossa aluna, que você vai ver já já foi. Então, vamos lá. Método dos 50. Sublinhar.
para interpretar. Questãozinha de gráfico, tá? Questãozinha, provinha com a cara da Vunesp, correto? Considere as informações do gráfico apresentado a seguir. Sabendo, não olhe para o gráfico, porque tu não sabe o que ele quer. Sabendo que o total de servidores nas delegacias dos bairros C e E é 63, o número total de servidores nas delegacias dos bairros A, B, D é igual a... Ai, meu Deus, o problema é o quê? Porcentagem com gráfico, né? Mas, na real, é porcentagem, né? Tem um gráfico ali, mas é mais porcentagem. Técnica R, cara, tá com percentual ali, já vou pensando. Cara, vai pensando em regra de 3, tá bom? Já vai pensando na regra de 3. Maravilha? Vai pensando na regra de 3. Show do milhão. Então, vamos lá comigo. Simbora. Vamos lá, galera. Ó, C e E. Galera, C e E é esse aqui, ó. C é esse e E é esse. Então, C é o... Opa, calma aí, senão vai ficar. Ó, o C é esse cara e o E é esse. O C é esse cara aqui. E o E é esse cara. Então, 63 estão ali. O que, que eu quero dizer? O que, que ele me disse? Que 63 representam 35%. Por quê? São os 20% do primeiro mais o 15% do segundo. Show? Aí, galera, ele quer a soma do A, B e D. Eu, Renato, prefiro botar que aqui é X e aqui é 100%. Por quê? A conta fica melhor. E aí, depois, é só diminuir de 63. Multiplica cruzado. 35 vezes X, galera, é 35X. 63 vezes 100 é 6.300. X é 6.300 divididos por 35. 6.300 dividido por 35, galera, essa conta dá 180. Então, qual o total? 180. Pô, ele quer a soma do A, do B e do D, né? O total do A mais B mais D. Cara, eu sei que a soma do C e o E é 63. Se o total é 180, menos a soma do C e o E, sobra quem, galera? 180 menos 63 dá 117. Aí está a soma do A, do B e do D. Beleza? Qual o gabarito? Letra D. Marco V da vitória. Você poderia ter botado 63 é 35 e X é 65. Tá certo. Vai, já vai chegar direto 117, mas a conta não vai ficar legal. Eu prefiro achar o total, que é 180, e depois diminuir do 63. Eu acho que a conta fica melhor e é seu critério. Beleza? Tamo junto. Já volto. Marcão tá vindo aí. Eu volto para finalizar com vocês. Tamo junto. Próxima questão na tela. Vamos lá. Sublinhar para interpretar. Método 250 neles. Ó. A sequência a seguir foi criada com um padrão lógico. Nessa sequência, o primeiro termo, que é maior que 1.000, está na posição. Então, é uma questãozinha, né, de raciocínio matemático, né, que envolve aí uma sequência numérica. É uma questãozinha de raciocínio matemático que envolve sequência. Ah, caiu o raciocínio lógico, tá. Só que aqui, cara, não tem fórmula. Aqui era o cara raciocinar, né? É o cara raciocinar. Como é que a gente vai resolver isso daqui, Marcão? Tem uma fórmula? Tem uma pílula mágica? Não. Qual é o bizu para você resolver essa questão? É você encontrar o padrão lógico da sequência. Ou seja, você encontrar a lei de formação dessa sequência. Então, ali, cara, não tem bizu, né? Aqui não tem bizu. Aqui você tem que aplicar o método MAN. O que seria isso, Marcão? O método MAN. MAN. Mete a mão. Método MAN. Mete a mão. Aí você vai futucar aqui os valores, ó. Aí você vai ver o que está acontecendo de um para o outro, né? Questãozinha fácil, ó. 2 para 4, ele multiplicou por 2. 4 para 3, ele somou. 4 para 7, ele somou 3. Do 7 para o 14, ele multiplicou por 2. Do 14 para 17, somou 3. Então você já encontrou aqui a lei de formação, ó. Dobrou, somou 3. Dobrou. Agora o que vai acontecer? Vai somar 3. Então 74 mais 3 vai dar 77. Vai dar 77. Deixa eu voltar aqui. Vai dar 77. Vezes 2,
77 vezes 2 vai dar 154. Mais 3 vai dar 157. Vezes 2, engole o choro, hein? E simbora. Vai dar 314. Mais 3 vai dar 317. Vezes 2 vai dar 634. Deixa eu até ver aqui para não errar a continha. 317 vezes 2, 634. Mais 3 vai dar 637. 637 vezes 2 vai dar 1274. Opa, parou aí, né? Parou aí, né? Por que que parou aí? Porque é o primeiro termo maior que 1000. Então eu tenho que contar. Vamos contar aqui? Ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Então, olhando ali as opções, gabarito letra C. Marca o V da vitória e vai ser feliz. Tá vendo? Tá vendo aí? Uma questãozinha tranquila, que era só você ter o pé no chão e cabeça de gelo. Ah, raciocínio lógico, tá? Mas, aí. Era muito intuitivo, né? Era só você ficar mexendo ali, alimentando a mente, que você com certeza ia ver o padrão. Beleza? Então, finalizei aqui minha parte na correção. Renatão tá voltando aí para detonar. E, cara, não é um gasto, é um investimento. No final, o Renato vai falar do nosso curso. Né? Faça um investimento para você estudar, porque, cara, o YouTube, né, a internet, ela ajuda e atrapalha ao mesmo tempo. Porque são vários conteúdos, aí você fica perdido, não sabe, né? E aqui, cara, é o caminho da verdade. A verdade, a aprovação está aqui. Pode perguntar. De cada 10 aprovados, no mínimo 7, 8 saíram daqui, cara. Pode ter certeza disso. O nosso método é infalível. Beleza? Renatão está chegando aí para finalizar o pagode aí com vocês. Forte abraço. Valeu. Opa, vamos finalizar aí com chave de ouro. Última questãozinha, vem comigo. Ó, método dos 50. Vem comigo aqui, quebrar tudo, ó. Simbora. O regime de trabalho em uma empresa é de 3 por 1. Ou seja, o funcionário trabalha 3 dias seguidos e folga no quarto dia. Não importando se é fim de semana ou feriado. Considere que um funcionário dessa empresa folgou no dia 31 de março. E que o mês de abril tem 30 dias. Mês de abril tem 30 dias. Ele está falando, mas aluno MPP já sabe. Vai aceitinho da mão, né? Ao passo que o mês de maio tem 31. Subtraindo a quantidade de dias que esse funcionário folgou da quantidade de dias que ele trabalhou em abril e maio, tem isso como resultado. E você, meu Deus, a questão é de que, Renato? Ciclos. Você vai ver, ciclos. Técnica R. Técnica R. O que você usa no ciclo? Divide, né? Divide o ciclo. Divide, literalmente. Beleza? Então, vamos lá. Comigo. Repara uma coisa. Ele tem um bloco de trabalho. Ele tem, ó. Eu vou fazer aqui um retângulozinho, um chocolatezinho para você entender. Ele tem um bloco de trabalho. Ele trabalha... Opa, calma aí. Ele... O que ele faz? Ele trabalha 3 dias e folga 1. Beleza? E aí, galera, o que, que ele fez? No dia 31 de março ele folgou, logo, 1º de abril ele estava trabalhando. Para eu achar quantas vezes ele trabalhou e quantas vezes ele folgou, eu vou pegar o total de dias. Total de dias. Total de dias vai ser o quê? 30 de abril mais 31 de maio, ou seja, 61. E vou dividir por 4. Por que por 4? Porque o meu bloco é 4. 3 dias de trabalho e 1 de folga. Beleza? Esse bloco sempre termina na folga, tá? 61 dividido por 4. Vamos lá? Aqui vai dar 1, né? 1. Aí sobram 2. 21 vai dar 5 e resta 1. O que isso daqui, o que essa conta aqui quer dizer? Essa conta quer dizer pra gente que ele teve 15 ciclos
completos com 3 dias de trabalho e uma folga, mais um dia que foi de trabalho. Mais um dia de trabalho. Por que mais um dia de trabalho? Porque termina na folga, o próximo é trabalho, tá? Agora, quantos dias, eu te pergunto, quantos dias, qual o total de dias de trabalho? Total de dias, eu tenho que achar o total de dias de trabalho, tá? Total de dias de trabalho, galera, é... Vamos ser, ó, pega aqui o ciclo, dias de trabalho. Pô, eu tive 15 ciclos onde ele trabalhou 3 dias, então o total de dias de trabalho vai ser 15 vezes 3, mais um dia aqui fora, mais esse um dia. 15 vezes 3, 45, mais 1, 46. Agora, qual o total de dias de folga? De folga desse cara, total de dias de folga desse cara. Total de dias de folga desse cara, cara, ele teve 15 ciclos de uma folga, ou seja, ele teve 15 folgas. Logo, a diferença vai ser 46 menos 15, que dá 31. Então, são 31, a diferença foram 31. Qual o gabarito aí? Letra A. Marco Vera Vitória na letra A. Zero trauma. Muito legal, né? A questão do bloco, do ciclo, a gente foi trabalhando. Legal. E, cara, eu fico muito feliz com o resultado dos nossos alunos, quem já mandou. E olha o resultado da Valdilene, ó. Prof, só tenho a agradecer vocês. Ela seguiu o método. Fiz a prova da PM de São Paulo de hoje e percebi que muitas questões de matemática eu fui bem, porque antes eu nem conseguia chegar a um resultado. Hoje encontrei resultado de muitas, tudo graças a vocês. Parabéns pela dedicação em ensinar, seu curso é ótimo. Método dos 50 neles, porque o tempo todo no curso eu falo. E se você quer ter acesso ao mesmo curso que a Valdilene fez, se você for fazer outra prova da PM São Paulo, vem comigo aqui que eu vou te mostrar o mesmo curso que ela fez para ficar com o método dos 50 neles. Ó, primeiro curso, você vai ter um módulo de matemática básica. A gente sabe que você precisa da base para chegar no conteúdo que cai na prova. Então, a gente tem um módulo de matemática básica que a gente pega pela mão, te ensina a somar, subtrair, fazer tudo. Depois, nós vamos para o módulo de matemática para PM São Paulo, com todo o passo a passo para você sair do zero e gabaritar, com todos os assuntos focadinhos na VUNESP. Depois tem um módulo de raciocínio lógico, porque tem um assunto de raciocínio lógico. Depois disso tem um módulo de português, porque esse nosso curso é a dobradinha. Você vai ter as matérias mais importantes para essa prova, com o método MPP e o método LPP, que é o método Língua Portuguesa para passar com o professor Arnaldo Paulo, curso completo. Ah, se eu tiver alguma dúvida, você vai ter o suporte ao aluno para tirar dúvida da aula e das questões do curso. Você vai ter um bônus, que é um centro de treinamento de provas de português da VUNESP, correções de prova. Vai ter o SEX, que é o curso de exercício de matemática para a VUNESP, com todos os assuntos do edital. Um curso de exercício de português da VUNESP, tá? E além disso, você tem 11 simulados para a PM São Paulo, beleza? E além disso, tem um e-book de matemática e raciocínio com 260. E ainda tem um cronograma para que te dá o passo a passo para você sair do zero e gabaritar a prova da PM São Paulo, falando o que você tem que estudar cada dia da sua preparação. Show de bola? Ah, mas quanto vai custar isso tudo? Não é custo, é investimento. Mas se você somar aqui uma continha de padaria, somar todos esses valores, seu investimento seria de R$2.247. Mas hoje, nesse momento que eu estou gravando esse vídeo, se você comprar, você não vai pagar R$2.247. Eu te dou um desconto de R$2.247 por apenas 12 vezes de R$ 33,76. Isso mesmo. 12 vezes de 33,76 você vai ter acesso a tudo isso. Curso de matemática, curso de português, é a nossa dobradinha MPP para você gabaritar do básico ao avançado, tá? Então envia a mensagem aí, a galera está colocando o link, tá? Envia a mensagem não, a galera está colocando o link agora. Entra nesse link e aproveita e já começa a se preparar para a próxima prova. Vamos quebrar tudo. Eu quero você aprovado mandando depoimento para a gente. E ó, 12 de 33,76. Se você pagar à vista, no Pix, no cartão ou no boleto, R$327, tem mais um desconto. Ah, Renato, eu só quero o de matemática. Cara, tem o curso só de matemática, mas, cara, por que você vai estudar só matemática? Você pode ter matemática e português. 15 de matemática, 20 questões de português, cara, 35 questões da prova. Então, olha só, só o de português é 297, só o de matemática é 297. Só aí já dá muito mais do que esse investimento. Mas mesmo assim, se você quiser só o de matemática, manda mensagem para a minha equipe, no número que está aqui na descrição, que a equipe vai
te mandar o link. Mas eu te aconselho a entrar nesse, que o custo-benefício é muito melhor. Beleza? Tamo junto. Muito obrigado. Essa foi a correção. Espero que você esteja indo bem. Tenha ido bem. Manda aqui para mim como você foi. Eu vou ficar amarradão de saber. Um grande abraço. Até as aulas.